Como é que é, people? Bora, agora erras 10 para começar a jogar. 10 likes agora para começar a jogar, bora. Já vou adicionar aqui o Miguel à call. Miguel, já estás na call. Estava à espera, já. Ter a musiquinha mesmo baixa. Tu para entrar no servidor vais ter que fazer uma cena. Vais ter que fazer isto que eu estou a mandar para o grupo. No F8 e vais fazer isto. Copia só o que eu te mandei. Porquê? Porque está bugado, vai dar identification error se tentares de outra forma. Então tenho que pôr isto aonde? No F8. Sim, no F8 do 5M. Clicas no F8, vai-te aparecer. Quando abrir o 5M, clico no F8. Yeah. Depois aquilo vai-te abrir tipo uma... É a consola do 5M. E tu colas só isso que está, isso vai-te conectar ao servidor. Então para isso vou direct connect. LOL. Não dá, dá erro. Pô, senão também tinha ido, não era? Então clico agora no F8. Não vejo nada. Isso vai-te abrir uma consola, mano. Mano, eu coloquei no F8 e não vejo nada. Liga lá na live para eu ver. Liga na live para ver o jogo. F10 e F11 não posso, porque senão assim o stream termina. F8. E eu estou a clicar no F8. Oi! Sabes qual é o F8, não? Olha aí, abriu. Yeah. É só colar aquilo agora... que eu te disse. Agora clicas Enter. Pronto. É que se fosse pelo direct, onde é que ia dar-te identification error? Podes fechar, agora clicas no F8 outra vez. Aquilo foi do evento, opa, fiquei ali, quando estava a descer o monte. Vá, people, 10 likes, come on. Obrigado, obrigado. Porque eu estava a tratar aqui de umas cenas, porque o Fox tá em, quer entrar, que está em live, estás a ver? E estava a dizer umas cenas. Seis likes, chega, por favor, 10. No início da web, se tivéssemos já não era mal. Brotei. Brotei. Olha lá, e fazes aí um evento de luta livre. Era. E fazes aí um evento de luta livre. Era fixe. Yeah. Era fixe, agora que está de noite, encontrares um spot fixe e a gente ia fazer aí um evento de luta livre. Bom pessoal, Zé, partilhe. Até era fixe para a live que o gajo está a fazer. Pois precisares de ajuda, diz. Vai, vamos já saltar um banco. Onde é que estás, Fox? Estou no meio do mato. Ah, ok, ainda estás a carregar a cena. Mano, diz-me qual é. Está fluido quando está legal, por favor. Está fluido. Olha. Está na boa. Oh, minha cama. Pronto. Tem calma, vê se está a fazer download, não te mexes. Ouviste? Estou com bem pouca vida. Vai buscar o carro. E eu, olha, Miguel, emprestas-me um dinheiro. Para quê? Porque comprei o super errado. Eu queria vender este, mano. Comprei este por 60 e tal mil. E eu queria comprar esse, o outro. Esse é o do vento, ao Chrome. Não é. É. Não é, Miguel.
Esse é o mais caro, o outro. É o mais caro, sim, o mais barato é o melhor. Não é não. Eu gosto muito mais do outro, porque tipo. Imita muito melhor o filme. Só que não anda é nada o outro. Isto é bom para o drift. Vamos fazer um assalto, vai buscar o poros. Temos que arranjar roupa ainda, mestre. Anda, velho! Já vou! Cuidado é com os gajos da Omnation, que eles têm snipers e tudo. Peraí, falta aqui um pormenor. Pai, tenho que ir ao hospital curar-me. Tá bem. Pois mestre. Ok, já está bom. Assim já gosto. Deixa-me verificar uma coisa. Ok, estou com a arma de assalto. Estou com a pistola para disparar dentro do carro. Vai, vai. Eu ia já à casa buscar uma arma. Onde é que a malta anda? Mano, não me aparece para curar-me. Eu estou em cima do script e não me aparece nada. Não dá para ir ao hospital. Acho que Marcos ou Caganiz, este foi. Sabes que não dá para pôr vida, não sabes? Sabes o quê? Boas, Nuno. Não dá para pôr vida. Até não dá no hospital. Não dá. Tá. A gente ainda tem que experimentar isto da droga para ver se isto da droga dá dinheiro às nossas missões. Não, as missões não dão dinheiro nenhum. Nunca nenhum CB deu. Vamos a, podemos ir aí farmar, isso podemos. Eu quero ir fazer um assalto agora a um banco, estou em 4 bosta. Bora então. Mas fizemos um refém. Ok, vamos tratar disso então. Este é que estás aqui? Não, ok, vou apanhar este. Ora, vai haver um evento de quem quiser participar. Não, mano, caga para o evento agora. Fui eu que disse que era para ficar fixe na live, ô Chrome. Ah, era de porrada? É! Aí é, tu diz. Vou usar aqui então. Já se calhar vou ficar com este carro, não é mesmo? Então pá, és tu que organizas o evento. Olha lá, o evento é legal. Também são fotos. Era ficheiro ilegal, velho. Era ficheiro ilegal. Que é para só aparecer lá a moina, a gente dá-lhe mesmo assim, estás a ver? Então, mas temos que. Não, não, a gente tem que saber um sítio que a polícia consiga ir, não é? Senão também não mete graça. Eu quero. Eu tenho um sítio fixe para a gente fazer. Eu tenho um sítio fixe para a gente fazer. Espera aí, eu tenho um sítio fixe para a gente fazer, deixa-me só chegar o carro para a frente. Caguei. Pergunta tipo para a malta, era fixe que a malta viesse toda, menos os bofes, né? Fazes como... Olha nós a ter que fugir à moina nos carros ainda. Então manda um anúncio a dizer que o evento é depois do assalto. Porque tipo, estar a fazer assalto e depois ao mesmo tempo. Olha, vai haver assalto, por isso a gente só pode ir raptar a gente agora. Oh, oh, como é que te chamo? Oh, David. A gente pode interferir no assalto, tipo a roubar os ladrões, como eu fiz no outro dia lá na loja. Ai, boa da fixe. Ah, já vem, então. Olha, vamos interferir lá no assalto. Bora. Já vamos. Vou só acabar aqui o meu carro, ok? Vou estunar o carro, velho. Olha uma cena, temos é que lavar aquilo. Com quem?
Acho que é só o Shemcrow que lava. Eu já vou tratar disso. Os Shemcrow não estão aí, caramba. Preocupes. Estou na GP à tua espera. Já vou. Ok. Quem é o 13? 3 é da Amnation. Não te metas com o gajo da Amnation, velho. Porquê? Eu tenho snipers e tudo, velho. Um dava com uma sniper, dei-lhe uma atacada, velho. Deve que eu vi estrela. Então, é para são uns tão perigosos. Isso tem spoilers para trocar e tudo, porque é que não trocas? Esse carro lá para modificar o bué da cena. E para-choques e tudo. Não, não. Eu e o Portugal apanhámos um cheater. Quando tipo, tu foste de KCS, a gente estava aí. Por gajo no exército. Fomos ao aeroporto, estava lá um cheater. Sério? A gente mata o gajo, ele dá-se a revive. E mata-os? Não, que eu matei depois outra vez. Achas que eu ia morrer? Não. Ih, já sei, vou buscar a shotgun na casa. Para invadir a cena. Tens lá alguma, tu? Não, tu ficaste com as armas todas as manas. E tu há um bocado, estavas-me a acusar, não sei o quê. Eu é que tenho que resolver as tuas merdas. Sim, porque não tinha sido eu. Não, o pessoal é que veio-me a acusar, olha, está ali um. Eu tipo, e eu fogo, mano. Eu não tenho armas nenhumas da moina. Olha, o que é que achas, oh people, o que é que acham de eu deixar as jantes originais? Tens umas rodas bué da parecidas que assim consegues pintá-las. As últimas rodas cá são bué da parecidas. De Sport? Sim. Espera aí. São quase iguais. E assim consegues escolher a cor. Não, eu também queria branco e queria. Portanto, eu vou deixar o carro assim. Olha, está aí um gajo sempre crow. Queres ir lá? Lavar o pastel? Espera primeiro. Já vamos falar sobre isso. Então olha, eu vou andando para a favela. Enquanto o gajo ainda deve estar a spawnar também. Barra ilegal. Quero lavar. Acharam, people? Ficou fixe?
E a malta, bora partilhá-la, eu percebo. Então, prêmio... Aí, pá! Isto, és parvo ou quê? És parvo ou quê? O quê? Mas tu atropelas o meu segurança e o que é isto? Quê? Então, quer dizer, o homem já estava ali caído no chão. Estás aí armado em ramo, não sei porquê, mano. Mas levantou-se e você atropelou, está a perceber? Eu tinha desmaiado, vi uns copitos a mais. Então beba a menos, a ver se isso funciona melhor. Uma cagaço, os gajos da... Olha bem já atrás, queres ver? Ora, a cena de lavar de dinheiro o David também não sabe. Eu tenho que falar com o rato quando ele vier, o David depois avisa. Por isso que não vale a pena andar a mexer agora com isso. Olha, eu já estou a armar a puta. Aonde? Não sei quem são os gajos, foi em frente à GP. Estou aí, então, os gajos. Eu atropelo um gajo, mas o gajo já estava morto, estás a ver? Já estou aí para aí, velho. Calma, entendeu? São dois só. Só, velho. Tu como tens uma boa mira, viras os dois, não é? Não sei o que é que eles querem, mano. Ah, estou a chegar, velho. A sério, até se espeta sozinho. Tá zoando. Quem foi da GP? Pimba. São os dois gajos. Bem na live. Ah, estou a chegar, tá. São esses burros, eu também. Ah, é, vamos, deixa esta. Deixa esta ao caralho, os gajos vir atrás. Vou já uma quem levam já. E ele tem sniper, que eu vi nas costas. Então eu roubo-lhe o sniper, olha. Gostei-me tanto. Bora então. Não, agora não podes fazer nada, ainda está a gente toda, não sei. Mano, vais andar com esse carro? Bom, estou a curtir. Bimba, dá-lhe outra, velho. Na live não bati, mano. Ah, pois não, tens o teu carro. Olha, eu sou o teu. Mas diz alguma coisa, não. Tu és mesmo chato, velho. Olha, tira lá o carro da frente, pá. Deixa de ser chato, pá. A sério. Oh, velho. Olha, mano, eu quero ver se ele me faz alguma cena. Quero ver. Eu vou querer ver até. Ele está atrás de ti, vou mandar tiro ao gajo. Eu até vou meter o som. Queres dar uma coisa, pá? Deves tirar uma coisa, tu. Nem é tiro nessa cabeça. É o gajo. Anda. Não sei porque é que ele está a armar a bronca comigo. Anda-se a frente, bora à nossa favela que assim. Oh, velho, o que é que tu precisas, pá? Vais estar a chatear. Chame já aqui um admin, velho, de fogo. Chato da porra, deixa o gajo fazer RP, pá. Não, que eu não sei porque. Filho. Eu não sei porque é que estás a teimar comigo. É
Ai, ó filho, eu conheço-te. Eu já joguei contigo. Mano, aquele gajo vem atrás. Ele que vem, né? Um estilo de balas. Olha, anda em frente. Anda em frente que eles vão vir. Anda. Anda devagar. Este anda bem, este anda bem. Está bem, anda devagar. Oh, mano. Oh, velho. Estes são chatos, mano. Nunca vi. Eu devem ter se enfiado aqui nos becos. Estão-me a furar, estão-me a furar. Estão aqui no, ao pé da casa, ao pé da casa, ao pé da casa. Ao pé da casa? Estão indo. Acho que é isso. Já estão a disparar para mim, mano. E para mim não, queres ver? Faz magia negra. Serviço de Tony. Vê na minha live onde é que eu estou. Ele está na nossa casa. Já morreu, fogo. Morreu? Morreram os dois. Caraca, dos bananas, para a próxima levam um tiro, lixo-os todos, velho. Parte-os a cabeça ao meio. Porquê que dizes, para a próxima levam um tiro, já levaram agora? Ah, levam outra vez. Vais ficar sem essa sniper que é um instantinho. Vai ser mamado de uma maneira. Vou-te limpar esses bolsos, velho. Ou ainda com a tua comida à tua frente. É, pois é, pois é. Queres ficar com isso? Ya, yeah, obrigado. Pá, pois é, pá, a vida é complicada. Ei, ei, a curto, deixa eu ver o que é que eu ganhei deste gajo. Ei, ganhei uma sniper, olha aqui. Ei, meu filho, olha. Ei, combat rifle. Sim, senhora. Era mesmo que eu precisava. Olha, certifica-te que eles estão mortos, certifica-te. Dá-lhe de tiros, que é pelos depois. Vai aos outros. Mais que mortos, velho. Vou mudar do carro. Pronto, está mais que morto já. Vai, espeta aí o carro. Espeta o carro aí, bimba. Isso mesmo, parte-os todos, parte-os mesmo todo. Estes gajos são uns bananas a conduzir. Ah, não é a conduzir, são mesmo uns bananas, que é diferente. Vou aqui a casa. Então, estás a esperar? És tu ou não? Uhum. Pois, estes que são os bananas, morreram os dois para um. Levaram com cada tiro, nem viram onde é que foi os tiros. Olha o mapa pista ali tudo, curto. Não, o taco não é para guardar, viu? O taco é importante. Vamos ter que guardar isto. Ah, eu já estou a guardar. Quando precisamos de uma sniper. É a primeira, não é? É claro. Aí já não me lembro de ter cheio o meu carro, mano. Já ganhei uma vou ter que puxar a live atrás. Acho que era para aqui. Mas a live está fluida. Já, acho que é aqui. Já, está aqui o carro. Mas o meu carro está bonito. Está, já está fixe. Mas eu vou comprar um desses, mas não vou pôr assim, velho. Então. Pois vê. Ei, velho, oh, tanta bala. Olha, eu tomo uma soura, mano. Ei, agora também estou. Tenho que pedir para me darem, matar a minha dar meu pai. Tenho que ir aí à casa da gangue. Tô... Ah, se calhar se tu pusesse e tirares a farda da... Olha, estás vivo! Então, pá. Morre, pá, então. Foi chapada já que te vi. Ah, oh, mano, chamou a admin, ninguém quer saber, mano. Assalto. Queres o admin para quê também? Também tens de saber o que é que escreve. Não vais escrever, olha, preciso de ajuda. O que é que és, velho? Vais chorar porque morreste. Depende de que morais estás a falar. Comigo? Em que servidor?
Sim, o que é que tem? O que é que tem? Lembro, o que é que tem? Então, e porquê que me vieste disparar? Já sabes que leves tiro? Vens para aqui fazer o quê? É o teu bairro? Isto é dos balas, tu estás doente ou o quê? Isso não, é, não funciona assim, não é por comprar as casas que te deu. Tu acabaste de morrer, tu não podes voltar aqui, não sei se sabes. Primeiro não te podes lembrar de nós. E depois não podes voltar aqui durante 24 horas. Nem tu, nem esse Moraes. E se for o Moraes que eu estou a pensar, pronto, já me vai dar de DOS, como é que sim. Porque vocês não podem perder, que é logo a dar de DOS. Estás onde? Só te dão de DOS porque tu queres. Estás onde? Vai. Vai para a GP. Vai, mas é para a casa da gangue. Acho uns patos velho nos tiros, nunca vi. Olha, pera, vamos ao banco principal, anda ao banco principal, rápido. Tá aqui para dar moina, mano, tu és maluco? Hello! Sai daí, velho! Anda cá! Quanto tem anexões, Miguel? Eu acho que tem de ser mil aí na mão. Onde é que estás? Eu estou a matar a gente. Hã? Não é um Covid? É para matar os policiais? Não, ficas a olhar para eles, velho, que eles são lindos. Eu não sei se isso funciona assim, mano. Chegar lá e matar tudo, mano. Ah, o que é que sabes? Dá para me deixares focar a mira ou não? Já vai dar lixado, uma pessoa não tem. Sai daí, pá, com o carro! Eu estou aqui em cima de um prédio e até te vejo, velho. Foda-se. Eu também te vi. Viste? E vi. Queres que pare mesmo olhar para ti? Pô, matei-me. Ai, que o quê? Não, não acredito. Vai lá o bico, espera aí, anda para a frente. Vira à esquerda. Ali no bico, cona. À direita agora.
No beco! Oh my god. Tu não era neste, mano. Qual beco? Oh, isto está com delay? Não, não é neste que tu entraste, não. É neste? Ei, eu já sei. Não, tá na loja. Tô aqui, para aí. Dá-me segurança. Boas, amanhã não posso estar por aqui. Mano, na boa, se hoje estiver já é bué fixe. Vais apresentar na live ou deu? Diz aí. Diz. Então era vocês que estavam ali. Miguel, olha o gajo. Mano, podem balear os gajos já. Não, eles não estão baleando ninguém. Ah, já morreram! Ah, já morreram! Ei, espetáculo! Yeah. Falou! Pega, cara! Saltei do carro, caguei no burro. Eles já devem ter ido embora, não? Ih, são estes gajos, já foram roubados, escamados já. Já foram escamados. Hello! Sim, pensas que já não tenho nada, és muito esperto, tu és. Os mortos não falam. És muito esperto. Obrigado. Olha, este aqui está vivo porquê? Quem é que está vivo? Está vivo? Supostamente é o refém, mas só que do nada virou de lado. Ele tem uma arma, velho. Já foste. Não mano. Está acendido, pronto. Talvez. Passe, mas não muito tempo. Olha aquele boy ali à frente. Não deram um revive. Não, é NPC. Eu quero este. Vai, tá lá ele também, pá. Olha, faz o evento agora, bora. É. Ah, ID6. Estás a ouvir, ID6? Ó, David, spawn aí o carro. Podes mandar um queco. Um queco não, que tira de chapéu. Então, para matar? Não, um queco não. Manda-me um tiro, tipo, na zona do... Que não se note muito. Para me matar... É para depois dar revive, estou mesmo sem... Ah não, está a custar muito. Obrigado. Velho, eu matava já, estava a demorar muito. Matava já, isto lagou, isto lagou. Lá, revive, revive. Obrigado, mano. Olha, bora, bora, a gente vai para a praça para fazer o evento. Ok. Fogo, agora estou a soar aqui com o meu amigo. Anda aqui, que eu dou play, pá, anda. Então, o que é que tu diz? Tens que andar, velho. Não andar, passo por cima de ti. Trava. Mano, vai ver a live! Oh meu Deus! Vai ver a live! Porquê? Vai ver não! Porquê? Vai ver como é que ficou! E ficou bem da ficha! Oxe! Funny moment, mano! Peraí, vou à garagem. Ai, Jesus! Mano, esses gajos, mano, que nojo. É isso, o que é que foi? Arranja-me um taco desses.
Ai, o FB começou fora. Ah, eu roubei um cheat. Não vi nada a começar fora. Ouvi... Evento de luta livre. Bora, bora. Tudo para o evento, pá. Quem não for, leva com o taco. É onde? Para a praça. Espera por mim, Miguel. Oh, grande estacionamento! Oh, a Moina vem aqui é para matar, que isto é ilegal. Ah, é ilegal? Bora! Bora! Mas assim é que mete piada. Tu vens comigo no carro, tenho um spot fixe. Olha, puxa a malta toda para cá, para cá. Quem não quiser, leva com o taco. Olha, spawna aí um autocarro. Tira a arma, tira a arma da mão. Não vai fechar com o taco, vai. Arma da mão. Oh, David. Ele é o que, o David? É, admin. Sarah, deixa eu ver. Oh, David. Podes vir ali atrás, quero falar contigo, mano. Espera aí que eu vou conduzir. Podes vir ali? Obrigadão. Eu dou um mute na live assim. Espera aí que eu também quero ouvir, velho. Então. No Discord não precisas dar. E então, ouves na mesma no Discord. Pá, malta, 2 segundos, ok?
velho. Eu já estava mudo desde quando fomos falar com o gajo, mano. Ninguém me avisa. A sério, malta. Peço desculpa. Esqueci-me completamente. Obrigada, Nuno. A sério que eu estava mudo, mano. És mesmo que... Já. Ah lá, ninguém sabe, desculpa ainda. Quando o rato estiver aí, depois eu conheço. Tá-se bem, mas olha, fica já tudo com o dinheiro, tá-se bem? Ok. O que é que se passa? Não descobri o coisa, o cara. Tá bem. Então olha. Fazemos assim com o pastel, como ele disse, e vamos para o evento. Spawna já o autocarro, depois a moto vai entrando. Oh mano, tu, o Fox e as manobras, velho, foda. Tá bom, velho, sei lá. Eu manobro. Oh velho, vou te partir o autocarro todo. What the fuck? E vocês metem aí o carro? Aí está bem podre. Mete aí nas risquinhas. Tenta passar o cabo por aqui. Não é nada. Ih, eu parti o autocarro. Foda. Ih, o autocarro canta pneu, já viste? Tá bom. Vai, puxas a malta toda. Oh Fox, vai dizendo Deus ao gajo. Ok, eu digo-te ideias, ok? Hoje há pouca gente. Mano, vocês não estão a partilhar, mano? Isto é assim, ideia 12. Oh, pronto. Boas, Luís Tavares, boas. Oh, Luís Tavares, a sério, vou-te pedir um favor, mano. Partilha a live com os teus amigos assim, mano. A sério, tem muita pouca gente hoje, mano. Oh, irmão! Vai ali para o autocarro, está-se bem, mano? Daqui a pouco já vamos para o autocarro, meu. Podes ir lá para dentro. Ai, mano, oh, Fox, vem dar ideias. Ok, olha, o ID 13, 23, 48. Para dentro do autocarro, para dentro do autocarro. Abre as portas. Espera aí, 13, anda. Olha, já os carros vão ficar ali. Bom.
Por nada. Oh, sois que esta ajuda. Trancaste o teu. Trancaste. Leia dinheiro. Leia dinheiro. Tranquei. Leia-se para dentro do autocarro, pá. Espera aí, deixa só eu dar o dinheiro. Não, não, deixa fazer este evento depois a outro. Deixa fazer o evento depois a outro. Oh, mas estás mesmo. Ai, eu vou dar uma pera em que dou um caralho. Pera, ora, ora. Mais, espera aí, espera aí. Pera, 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 calma. Já vou... Deixa-me dar TP outro, calma. Deixa-me dar TP outro, calma. Ele é sempre rápido, ai, se gane. Dá TP o ID do Olha o 38. Puxa, olha o 38. Sabes quem sou, mano? Eu sou já não me lembro muito bem. Ah, eu acho assim que ai, Cian. Sei lá, o. Oh, Fox, ZZDs, pá. Fox, ele já está puxado. Olha, o ID48, o 23. Exatamente, 48. Olha, saltaram. Olha, Diana. Cala a boca, Blaze. Vamos lá para dentro, pá, do autocarro, pá. Eu não venho para aqui, por coisa, bro. Ó, David, eu não venho, bro. Tens que ir! Coisa, tem que ir. Ai, meu americano, ai! Epá, para de mandar bala. Não vá lá, não vá lá, mas... Não vá lá, não vá lá, mas não vá. Ah. É luta ilegal, pode vir aqui. Olha, eu não posso ir no meu carro, não? Não. Mano, depois vamos fugir que é numa caminhonete, à moina. Não, Chrome, não é para fugir. Olha, este deixou aberto. What? Entra, pá, olha, cansei do autocarro, vou tirar o lado em toda a gente. Dá mais. Vai, Fox. 1, 2, 3, 4. Sai lá, boys. Estamos aqui 6, não? Boys, sai do autocarro, se achou. Não sai nada, não sai nada. Boys, já estás a abusar, puto. Vê se te metes na tua ordem, porque o saber não é teu, estás a perceber? Pronto. Quem durante o evento, entra e respeita. É para entrar ou não? Entra. Entra e respeita. Vai, Fox, mais diz, pá. Mano, já disse todos. Para, manda bala. Disse. Mano, vai vir a live. Disse. Já não, disse. 45. Eu não posso dizer o que já teve. O gajo não quer. O gajo disse que não quer. Ai, estás a brincar. Também não está aqui. Olha o 48. Já está aí, não? 53. Ah, então. Não, 48 não quer. Puxa, 45. Ah, puto, não tens um a dar TP, mano. Vai, tudo lá para dentro, bora. Bora, mano, eu não quero. Ah, puto, olha, a sério, parem de dar TP se eles não querem, mano. Deem só TPs a quem mano, quer, que diz no chat, mano. É isso que é estúpido, não tens um a dar TPs a quem não quer. Ah, opa, entrem e acabou, bora fazer isso, fonha-se. Oh, 45, onde é que tu estavas? Oh, 45, onde é que tu estavas? Entra logo para tocar. Vamos a chegar. Fora de RP. Blaze, olha aí. A sério, tenho atenção aos micros, ok? O autocarro está lixado, estás a perceber? Estão a ouvir? Olha o barulho, mano. O gajo está a fazer live. Tenho atenção aos micros, faz favor, a sério. Tu fala baixinho. Blaze, calma-te, caralho. Pronto, então vamos a ver. Vamos chegar aqui. Vai estar multas em cima dos nossos carros. Bastantes. Olha, eu vou andando. Está ali outro gajo? Estacionou agora o carro, o Miguel. Espera aí. Sim, vambora. O gajo pode querer. O que estás a fazer? Entra no carro, pá. Sei. Oh, pô, estou a conduzir, parece uma boa, mano. Parece um caracol, mano. Entra no carro, Rodrigo. Ele não quer! Fala baixo. Entra aí no autocarro com a gente. Anda lá, Luciano.
Entra tu, ó David. David. Entra aí, David. Já tá, oh, não quero, não quero. Tá, mas é calado, vai estar a dar. Olha, este que é festa. Na aldeia. É festa, festa, na minha aldeia. Sabes o... Sou traiar rápido. Ai! Estou com medo. Queres com uma de caos? E a Blaze cala a boca. Não sei ainda. Mano, obrigado às 5 pessoas que estão a ver, ok, mano? É para calar-te a boca. Pessoal, partilhem a live, a sério. Por favor, a sério, irmão. Mano, o gajo fala bem da alto, mano. Porra. Baixou a cena do micro, mano. 9 likes, ok. Vai, come on, chega tipo aos 30 não, likes, ok? Olha, posso ir jogar com os... para os balas também? Olha, tem um gajo na... Eu sou motorista, mete aí rádio. Boa hoje, Dedé, mano. Seja bem-vindo ao canal, mano. A sério, subscreve, não te vais arrepender, ok, mal? Olha o rádio, olha o rádio, mano. Esse foco está com problema nos ouvidos, não podemos ouvir rádio. Olha-nos Deus. Epá, isto vai já é começar a cheirar bem, tio. Vai já começar a dar aqui uns peidinhos. Boas, até olha, como sério, subscreve-te, mano. Vai vir muito conteúdo para este canal. Estou a pensar em hoje tentar ir um DC-T, ok? O Miguel também bem, que eu sei que ele bem, ele adora DC-T. Anda lá, mano. Tu e mais colegas, ok? Mais daqui a um bocado. Agora vamos fazer quando é RP, mano. O Miguel teve uma ideia que é tipo. É o quê, Miguel? É tipo luta de. Luta ilegal. Exatamente, mano. O problema é que o Miguel foi um bocado burro, porque é assim, se a mãe não vem, vamos ter que fugir num autocarro, mano. Não, não é bom. Hã? É bom? Vai, tudo a sair, bora. Bora, tudo a sair do autocarro, senão leva um cutaco, um beiro. Sai, Fox. Peraí. Vai, tudo lá para dentro. Olha, voltas a apontar a arma, vai já ele, velho. Olha, também acho, mano. Bora, obrigado, mano. Obrigado, a sério. Obrigado. Quem é que te matou? Foda-se. Quem é que te matou? Pessoal, sério, deixem like. É, caralho. Amor, é, caralho. Olha, a gente faz aqui que há bem de espaço. Oh, matem-me que eu já vi. É isso mesmo. Primeiro vamos nos organizar. Vai. Pouco barulho, pá. Tá quieto, mano. Aí, lobei eu. Olha, quero estar. Seis, mata aí. Dá-me revive outra vez que eu estou sozinho. Tu tens que estar naquela parede ali, vai. Ouviste? Aí, obrigado, mano. Pera. Mata aí. Aí, olha, pronto. Tá certo. Olha, uma atacada foi. Pronto, olha, agora matei-me a mim, com o teu soro. Mata-me a mim, oi, desce. Ok, obrigado. Tudo está na parede, pá. Olha, preparem-se, estou com sangue nos olhos. Vai. E eu a seguir vou você ver. Tudo lá para a parede ao fundo, olha, bora. Olha, subindo isto, Red Bull, vai andar. Miguel, está aqui um gajo a perguntar se pode vir connosco para as balas. Vai. Luís, vens aqui ao CB, tu e o Dedé, mano. E nós os dois. E vocês os dois e depois eu digo. Sabes como é que é a peruca? Depois eu digo se podem ou não, ok? Primeiro quero ver um bocado com o CRP. Olha, sabes como é que eu vou lá para o meu gosto? Muito cá. Pronto, eu participo também para a par. Vai. Não, tu ficas tipo como tu és. Ai, também não sei, mano. Ai, que bom. Tens um papel. Ah, come on, people, partilhem a live, a sério. Escalado. Escreve no chat. Quem é que ganha aí? Cala-se, pá!
Foda-se. Mano, olha, mata aquele gajo. Eu estou a organizar as cenas, deixa-me acabar as coisas. Teu carneiro, depois quando a live terminar, preciso falar contigo, é melhor, quando quiseres... Tenho uma bolinha de sangue no nariz. Agora a sério, partilhem a live, por favor, mano, partilhem. Miguel, espera aí que também vou partilhar. Estou a partilhar a live. Mas é a Pipo. Cortei. Sai daqui, ó pano! Oh, mano, como é que vocês vão para dentro da caixa, puto? Olha, agora eu vou. Vou sortear aqui. Quem é que vai primeiro? Eu quero ir primeiro. Não, isso não é assim, eu vou sortear, não é? Tu queres ir primeiro? Ah, não, mãe, dentro da caixa. Pô, estás a dar cabeçadas à parede? A parede não se queixa. Olha, primeiro vai o 38 com o 12. Vai, bora. 38 e 12, vai, ali para o meio. Bora! Ganha o preto. Fácil. Bora, tu, ó, casaco. Lá para o meio. Agora funciona assim, calma, calma. É para arrumar aqui um cerdinho. Não podem pegar em arma. E sobre umas cenas, para perguntar se e não vale andar aí faça... a correr a fugir, perceberam? Yeah, mano. Opa, vamos que depois... começar que eu vou matar deste caso. Peraí. Olha lá, David, queres fazer o melhor 3 não? Ya, melhor 3, olha. Qual é que achas quem é que vai morrer? Olha, eu acho que para mim é o 38. 38, ah, é obrigação. Pá, acredito numa empregada. 38, 38. Sim, acredito. Acredito numa empregada. Pá, eu acredito no 38. Yes. Porque ele é preto. Okay, e os pretos são foda. Não, mas olha. Oh, é não sabes ser preto, não! Puto, olha, é o primeiro a cair ao chão. Quem é que achas que vai cair ao chão? Ah, ok. Quem é que achas que vai cair ao chão? O 12. O colar faz de peso na cabeça. Posso comer? Então, então, olha, queres fazer o melhor 3? Fica mais rápido. Olha, quando eu der o tiro. Então, olha, espera aí. Então, fazemos a final e a semifinal é o melhor de 3. Esta aqui é só. Vamos lá, vamos ganhar, caralho. Só vamos fazer um favor, ok? Quem tiver aí na live, que me diga às vezes quando eu tiver. Sabem estas barrinhas? Peraí. Estas barrinhas aqui, tipo. Para aqui no azul, debaixo do mapa. Estão a ver? Quando tiverem a ficar cheias, avisem-me. Ai, para, pá! Oh, mano, já me tiraste vida, pá! Para quê, pá? Gama, empregado, pá! Porra, pá! Peraí, para quê? Fogo! Ah, Fato, foste tu que vieste agora falar comigo para comprar armas? Não, bro. Ui, eu estou com a arma na mão, eu pensava que estava com o taco. Ora, pronto, 38, vem para aqui, 38. E já te veste, o 38 vai para a escada, está desclassificado. O 12 vai se... Para quieto. Ei, que é 2 vezes seguidas, eu tanto tenho de matar. Para, 12, oh, Diego, se vocês mandam mensagem no Insta. Olha, o 12 foi... Agora já começa sem vida, Fox, não é justo? Calma, é mesmo, não, não é justo. Tu passaste, tu agora vens para aqui, anda cá. É, pá, que mata, mata, mata. Não, agora não, tu não vais lutar agora, não. E aí, campeões? Agora vai lutar. Olha, dá aí revive outra vez, ó David. Ah, vou ganhar eu. Cheio, pouco. Preocupes. Preocupes. Agora vai o 25 e o 9. Opa! Opa! O cara é cheio daquela boca.
Cala-te, mas é. Oh, fuck, sou confiante em ti, velho. Se me falhas, dou-te uma boa, mas eu estou ao contrário. E quem é que tu apostas que vai cair? Olha, é o novo, é um panoeiro, vai cair logo. Claro. Não, olha, o novo vai cair, o novo vai cair. E tu? Também pode apostar? Pode. Onde é que começa? Estás é com uma chicona no pé. Olha, só começa quando eu disparar. Só começa quando eu disparar. Solta, 38, solta, estás com uma chicona no pé. Olha, qual é que apostas que vai cair primeiro? Vai ser o 25. Estás a ouvir? 9. Oh, Fox, tu me falhas, velho, dou-te uma bola. Olha, toda a gente votou no 9, toda a gente votou no 9. Pronto, olha, agora disparo eu, vai, quando eu disparar, começa. Olha, o 38, vamos lá para cima. É verdade, mano, a tua streamar, se tu vires, mas caga nisso, ganhaste. Oh, foda-se, mano. Ganhaste. Caralho! 39, anda cá, 39, vai lá para o teu sítio. Oh, Blaze, para de gritar, pá, fusga-se. Desculpa. Vai, 39, vai lá para o teu sítio, pá, tá lá quieto. Vai lá para o teu sítio, 39, vai lá para o teu sítio, 39. Eu sou 38. Sai de nós aqui. 38, mas tu não és aqui! Para o teu sítio, pá. Vai para o teu sítio, não és aqui, mano. Olha aí, olha, mano, olha o gajo. Para aqui, mata para já. Aqui. Oh, Fox, vai olha, lá para tá cima aí, também. Olha, está a ver aqui um gajo, vou dar TP. Pera, vou dar TP a um gajo, já não é preciso tu participar. Uma. Não, eu quero participar, então, estás a brincar? Pera, um gajo está a pedir TP. Eu quero... Está bem, eu estou contigo e o... E vai o David com o outro gajo. Estás lixado, primo. Se eu te apanho ali dentro, primo, estás fodido. Peraí. Ou seja, olha, esse é o rapaz uma vai lá para cima, 38. Vai lá para cima, 38. Vira-te, Blaze. Diz? Para mim. Assim? Para mim. Oh, para mim. Assim? Para mim. Assim? Anda, velho. Dá revival 3 que ele está sempre a morrer. Pronto. Ele é a. Não, vai, agora, quero comida, agora quero comida, sou... comida. Alguém que me dê comida, se faz favor. Olha, eu tenho, possível. Anda cá, quem quer vir aqui ao preto fedido? Eu também quem? Preciso, mas só preciso de comida, onde eu tenho comida, só quer comida eu. Pá, afasta-te outra vez, foda-se, peras. O Pim Boys, olha aí. Enganaste o boneco, é o outro lado. Já, eu sei. Aí tá? Oh, mano, olha aí, é mais quem agora? É o 13. Sou eu, pá. Anda cá. Quero comida e água. Não tenho água, só tenho Red Bull, que eu sou fodido. Pronto, dá-me um Red Bull e comer. Pega a pizza que eu sou gordo. Siga. Ah, oh, mano, foda-se, parem quietos, meu. Depois mata-me. Mata-me aí, ó. Oh, olha. Ó, bolo, dá-me o pão, eu gosto de mamar. Mata-me aí. Pum! Pim! Sai, pum! Ui, não, vou cair pelas escadas. Eu sou aqui, mano. Vou cair pelas escadas, mano. Tá quieto, mano, deixa eu jogar. Ou seja, dá-me aí, Riba. Olha, o 38 vai morrer, mano, estou a avisar já. O que é que estás aqui a fazer? Olha, podes me matar e dar-me Riba, é que eu tomo uma unhinho. Ok. Ei, caralho, mas estava um. Estava uma só, estava um só que eu morri. Já não onde é que posso fazer, já estou fechado aqui. Vou para a minha base, vou para a minha base. É. Mas olha, quando é que vamos começar a apostar? Eba, o outro. Apostar. Olha, olha, mas. Foda-se, esse próximo puta. Então, mas para que é isto? Oh, Zé. Para de ser uma puta. Não sou eu! Já não é eu! É a vozinha. Oh, foda-se. Mano, 24. Foi-se embora e ele crashou. Acho. Amor, acabar aqui a madeira. Ah, foda-se, esta merda é dura. Mano, eu acho que eu tenho problemas com a neta ou assim. Olha aí! Então vou com quem, caralho?
Queres vir contra mim? Para apertar? Então anda, eu contra ti, siga. Anda. Tá boxar, meu, eu já estou aqui na vitória. Pá, pá, eu contra o 13, bora. Pain, pain, pain. Sai daqui, ó. Ai. Eu dou tiro, eu dou tiro, olha aí! Eu dou tiro, eu dou tiro, estás pronto? Pimba, pimba! Opa, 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 chega-lhe! Fora no pelotão! Chega-lhe! Estás preto, opa! Ui! Oh, fuck it, avisa aí o David. Epá, deixa eu tirar uma foto! Ei! Foi tudo abaixo! Ei, espetáculo! Olha-se na frente, deixa eu tirar uma foto! Yeah, yeah. Epá, eu já disse! Olha, olha, olha! Pela live, assim, mano! Porquê é que meteste a meio da luta, ah? Hum? Tá feito. Eu fui lutar com o gajo, mano. O gajo aceitou. Estavam três gajos na luta. E aí só eram dois. Não, era eu e outro. O outro é que se foi meter. Era 25 e o 13. O 30 é que se foi meter. Por isso ele fica aqui e o chanal. Não é de novo. Não sei o que é que aconteceu aqui. Olha as faixas. Vou mudar. Ou seja, daí revive a nós todos. Revive, isto aqui não é justo. Olha aí, não fui eu, não fui eu, mano. Eu quero passar, pá, não faço nada aí. Fogo, what the fuck, Zé, nem sequer fui eu, mano. Fui 38 quando eu ia fazer merda. Oh, é porque estás a fazer merda também, caralho. Não, é porque eu te matar. Anda. Anda, macho. Quem é comigo? Quem é comigo? És tu ou vocês? Anda! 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 Avisa que eu estou com 3! Quem é que já está a meter outra vez? Olha aí! Ai ai! Homem, tantos! Porquê é que já estou a meter outra vez? Olha, eu não estou! Eu não estou! Eu tenho que ir chegadinho! Pimba! Olha aí, 13! Oh, mano, isto é bom fã de moments, mano! Isto é bom fã de moments, mano! Eu estou aqui quietinho, pimba! Olha para o gajo, mano! Final, quem manda aqui, caralho? Sou eu! Mano, então vais continuar no chão estaleiro! Toma! Miguel, mais daqui a um bocado, vais comigo de sítio? E quem manda aqui sou eu, caralho! Olá! Eu caí. Olha, quando é que é dia 8? Olha, não percebo, estão dois à luta e mete sempre um. Vai, tu podes jogar. Uma cabeçada em cada um para passar a pegar. Vai para o lugar. Manda arribar, caralho! Venha matar do nada. Bota o lugar, vai. Quero matar. Bora, teu lugar, vai, siga. Eu quero dinheiro. Bota o lugar. Eu quero apertar. Calma, vai para o lugar. Fox, bota o teu. Fox, desculpa, desculpa. Qual é o meu lugar? É lá em cima. Anda, anda. Calma, não, deixa o blaze para dar a partida. Vai para cima, tu. Mano, mas eu não tenho arma. Espera aí um minuto. Vai ser daqui, espera aí. É o David que vai dar a partida. Ok, temos outro blaze. Epá, estou a mover com o blaze. Vamos lá, vai lá para cima, velho. Mas eu ganhei. Mas vai lá para cima das tábuas. Ah, mano, okay, estás para aqui, puto. Anda para aqui, então, vamos continuar. Espera aí, estou a falar com o gajo, mano, eu tenho uma dúvida. Olha, agora vai-se embora. Olha, manda o teleporte. Isso, tá bom. Olha, vocês vão lutar contra o outro, vais lutar contra o Fox. Ouviste? Ouviste?
todo a cair. Eu não caí. Olha, o 3 caiu. Oh, mano, e agora? Vou lutar contra quem? Contra mim. Estou aqui, estou aqui. Contra mim, bro. Contra mim. Anda lá, anda lá. Eu estou aqui. Que tocaste tu? Que tocaste tu? Mas um estouro. Ah pá, vamos lá, mano. Para de lutar. Eu até tenho que ser por mim. Então olha. Vai, vai. David, dá a partida. Olha, já vem. Vamos lá, mas quente. Anda cá, anda cá. Não podes não correr, velho. Calma, velho, está a correr sozinho. Obrigado. Pera aí, filho, pera aí. Pera aí. Pera. What the fuck, não se subiu, viste? Não se subiu. Isto às vezes é que anda bugado. Olha, mata-te sempre. Mano, passa-me pela live, só sabe. Contra o 12, eu tentei, está. Mas sem querer, bro. Oh, ganhei então. E agora? Vai, vai. Aquele foi. Porcos. Bora. Diz ele para dar revive a 25. Quem é que está a ser? Diz ele para dar revive ao 25. Pô, mano, é uma boa. Acaste implantado aí, meu irmão. Da hora, dá revive ao 25. E ao 38. E ao 38. Dá um salto ao 24. Tens uma pastilha no pé. Ah, já está. Agora vai na assim. Peraí. David, vais ter que lutar contra o 20, contra o 48. Você não era eu? Não, calma. 38, vai lá para cima, pá. Onde é que tu estás, ó Fox? Já estou a ir. Oh, beleza, vai para o teu lugar, pá. Bomba, já foste. Já foi. Dá revive. Mano, quem é que está ali no autocarro? Quero outro para lutar, mano. Ah, David, vem a revanche. Vai lá para dentro, vai lá para dentro. Não há revanche. O homem quer ver, mas na mesma não vai contar. Pronto, então olha, 38, vai lá para cima, 25, vai lá para cima. Blaze, vai para o lugar a seguir, mas não for. Mas não ouviste o Lazic não, lá? Vai voar agora. Vai lá para cima. Oh, não. Ai, caralho. Que se passa aqui? Aí, revanche. Ai, foi o Miguel. Aí foi o Miguel sem querer, mano. David. Eu apontar para o outro. Ui! Tu gostas? Dá revive ao 25. Olha, mano, ou 6. Espera aí um bocado. Vai para o teu lugar, Oblivio. Ou seja, quando eu disser, dá revive ao 25. E onde é que vocês estão aí, velho? É para eu me matar. Passar. Aí, dá a revive ao 25. Aí, mano, não morri. Dá a revive ao 25. Eu matei o 6, bro. Mata-me aí, ou 6. Manda-me um estouro. Prontos. Agora revive. Já chega! Olha, agora vai lutar. Do 38, o 48, e depois o. Anda cá. 25, vai lá para cima. Vai, ao teu tiro. Então, olha, vou estar lá para o teu tiro. Vai, olha. 24, vou lá para a cidade quando for a minha vez, escrevo uma shot, ok? Tá bem. Vou estar a ajudar o pessoal. 1, 2, 3. Tu vai ganhar outro T8. Na boa.
Não dá nada. Eles têm ali. Parecem princesas. Ele não pode ser burro, tem que lhe dar logo quando ganha. Ih, meu, o preto não dá, esquivei-me! Esquivei-me! Yeah, também me aconteceu isso! Olha, foi classificado. Para 25. Oi, peraí. Chama aqui o gajo. Mata, só sabor. Yeah. Mata bem. Peçam vibe, digam que é do evento. 38. Não, vai no chat. Peçam vibe no chat, digam que é do evento. Pronto, agora vai pronto, o foco, agora vai o 25 contra 48. Alguém tem alguma coisa para olha, que se beba? Ai, já estou cheio de ser. Eu tenho. Dá isso, achava, mano. Vai, 25 e 48. Vou dar o tiro. Sai daí, Blaze. Sou eu a valer. Calma, vai. Agora mamãe tiro. Mamãe quebrou, estou a ser agora. Estou só, mano. Está quieto, tá fogo. Mandaram uma pedra. Pronto, vai. Tom. Fogo, está preparado, velho. Estás baixado porquê? Então o gajo está no chão. Ah, mano, eu quero este taco. Qual é este? Este. Está aqui no chão, 600. Yeah, quero isso. Não me queres arranjar? Caixa de raça, só tenho um. Dá-me isso. Yeah. É para com um grande estilo, não há. Olha para isto. Opa! Vai. Oh, 38, paraquedas. Tu ficas sempre com o espaço opressionado ou sempre a pressionar muitas vezes? Vai, 1, 2, 3. Olha lá, já começou, bora! Pá, para, 38! Eu vou-te matar! Então, não podes correr, Fox. Pronto, já fizeste porcaria. Dás-me tiro e levas cotaco, mano. Olha aí eu a desviar, mano! GG, mano. Vai, oh, GG! Pedro, vai. Estávamos sempre a desviar e nenhuma. Estava a apontar uma arma, velho. Tá quieto. Eu também. Olha, passou fui eu e o 48. Não. Sou eu! Olha, estás a ouvir? Quem é que é contra mim? Amor meu. Sai daí! Ele fica. Matem-me e dá-me para cena quando eu for. Eu mato na boa, tranquilo. Isto é final, não vais embora. Ai, isto é final. Calma, estás a bater em quem? O gajo pediu, está quieto, Miguel. Olha o Miguel a matar-me do nada. Eu pedi, mano, estava a sua.
Pronto, o Blaise chegou em quarto. Amiga, ali matas-me porquê? Lá encontro. Eu estava com a vida cheia, amiga. Foda-se. Oh, mano, o 13 passou, ele estava a ver 1.100.000, mano. Oh, foda-se. Olha aí, autista! Sai daqui, ó, Fox. Oh, mano, foda-se. Mano, mata esse gajo. Vai, vai. Peraí. Onde está o gajo? Peraí. Chama o David, anda à partida, pá. Vai, anda. Anda, sou eu e tu, ó, 48. Olha aí o micro, Miguel. ...48, mata e me dêem revive para fazermos de novo. Ele estava bugado. Não, mas esses gajos estão aqui perto, mano. Os gajos que fazem daqui, mano. Dá-me revive. Yeah, tem que sair ao pé, senão a gente foca-se noutros gajos. Debaixo do autocarro, nas cenas. Vai, vai. Parece um mecânico, mano. Um mecânico. Oi! Ninguém já foi a muito. Se aproximar vai morrer. Ai ai, malta, chamando isto com os porcos. Prontos. Já foi o autocarro que apiso. Malta, rip autocarro, ok. Rip autocarro. Podes dar aí o dinheiro do prémio e puxar-me para aqui, que é só chavar. Que o prémio? Foste tu que ganhaste, por acaso? Fiquei em quarto lugar, tinha dito que ganhava o quarto lugar, não? Não, espera. Mano, mas eu tenho que passar, vi. Espera. Consegui, mal. Opa, já a ponta desta merda, perdi 1.100.000, agora quero ver quem é que me vai dar essa merda. Como é que tu perdeste 1.100.000? Então! Ah, olha, puto estúpido! Ai, saiam daqui, pá, saiam daqui! Olha! Sai daqui! Saiam daqui, pá! Lô bacano! Vai, bora, bora! Calma, calma, calma! Sai daí, meu! Ai, olha aí, velho! Tá-me atropelado! Tô tirando o autocarro! Nem não percebeste! Vai, vai! Vai, vai, vai! Deixa-me entrar! Isso, estou todo bugado, não, faz outra vez, estou todo bugado. Dê para perceber, bro. Eu andava aos pulos, velho. Já, não, dê para perceber, bro. Já, dá-lhe, vá-se logo. Eu vou clicar para desviar, o gajo pulava. Já, mas já tem, deixa-me só descansar o dedo, bro. Vai, sai daqui, ó, Blaze, bora. Espera. Dispara, velho.
Para andar com isso, puto. Mano, já estou a mirar em outras pessoas. Olá, que estás sem a pira, mas é. Olha-me isto, vê, vê, vê. Oh, Bless, tu para onde é que vais, puto? Toma saia, David. Não, aqui tu não coisas, aqui tu não miras. Pera. Mira, mira, tens que ir para o pé do... Tens que ir para o pé do coiso, tens que ir lá para cima. Mano, em terceira já estou, menos mal. What the fuck, mataram-me. What the fuck, mano? Mata-me, estou a senhora, mata-me e dá-me a rir. Olha, estou a mirar aí alguém de cima. Na boa. Ai, a merda. Pera, pera, não era em ti, caralho. Não, não. Ganhou 24! Estás a fizer e ficaste atrás de mim, bro. Vá lá, David. Agora sou eu e o David para ver quem é que ganha. Mas eu já fiquei em terceiro, por isso. Oh, mano, como é que quer? Tu já ficaste em terceiro. Oh, mano, já me tiraram vida. Matem-me outra vez. Olha aí, mano. Olha aí, putz. Vai, tudo lá para cima. Subam essas escadas. Fogo. Oh, mano, já mataram, putz. Oh, my God. Roubar, David. Ai, anda. Sou eu e tu. Pera aí, deixa eu dar uma sorte, people. Eu vou disparar, que a minha SMG. Mano, você tem que sair daí, velho. Pera aí. A 25, sai, sobe lá para cima. Sobe lá para cima. Bora. Quem é que morreu? Ninguém. Alguém tem partida. Eu dou. 3, 2, 1. Já tá. Sai de perto que ainda leva. Tá reunido. Estás armado em fino, tu, hein? Oh, mano, eu cliquei para desviar. Não, isto está tudo bugado. Eu cliquei para desviar, isto não desviou. Foda-se, era que é, tá fogo, foda-se. Olha, peraí. Ou dá-me lá a roda. Aí, mete que é. Olha, afinal eu tinha dito que era a melhor de 3. Está gravado. Na boa. Vai, vou ganhar esta uma. Comigo bugado. Se eu ganhar esta, ganho. Olha, e agora quem vai conduzir o autocarro? E a puta, ir para o autocarro. Aí já não dá. Olha. Já sei, vou fazer quando eu troco com isto. Bora, outro se está pronto. Mano, não, e o que é que eu só recebo? Olha, ah, uma cena, vou. Preciso de gente com força que me ajude. Ó, 48, anda cá. Para quê? 48. Eu disse. Anda cá. Anda, bora. Anda cá, tu também, ó, 9. Mano, ajuda-me a empurrar o caminhão. Ninguém dispara. Não, de baixo para. Não, de cima para baixo. Não, de baixo para cima, desculpa. De cima para baixo ou de baixo para cima? De baixo para cima. Olha. Está feito, mano. Está feito nada, mano. Ah, tá, ó, Fox. Deixa essa merda. Aí, puto. Ah, vê-se. Caga nisto. Ah. Está tudo fodido, mano.
Tá feito. Tá, foi. E as pescou no outro. Peraí, deixa eu ver. Oh, mas tu tens de ligar essa cena do God porque isso regenera a tua vida, velho. O problema é que ela não pode ativar. O problema é que ela é linda, que é o também problema. Também sou um bocado injusto, mas pronto, vai, caga nisso. Está disparado. Conta da vida, não, a 38, não. Bora, bora, fight a 3. Não, mano, estou. Já não estás. Oi, oi! Oh, mano, tu já, não morres, velho. Fogo! Tu não morres, fogo! Mano, agora a vida não recuperou. A vida não recuperou. Ai, cara, agora quando tu morreste. Deixa eu ver se não mudou. Oh, esse gajo não morre, velho. É feito da só. Oh! Peraí! Olha agora! Morreu agora! Oh, mano, não desvime! Eu quero é o meu prémio primeiro. Eu fiquei terceiro, quer ver? O rato tá aí ou não? Não sei. Puxa para aqui o rato. Quanto é que é o prémio primeiro? Não sei, temos de decidir isso, mas tipo... E do quarto? É, e do sétimo? É, tu queres... É, disseram que eu ia receber prémio? Tu queres prémio de quê? De... Disseram que eu ia receber prémio de quarto? Estás a brincar? Mas o prémio de quarto é uma batalha. Viado. Participação. Exatamente. Participação. Ah. E ele levantou de 3. Vai, quero o meu prémio, que eu vou morrer aqui a fome. David, saiu? Não, deve ter ido falar com o Zé. E o prémio? Anda. Olha, só 24. Alguém tem cenas para beber ou para comer? Alguém tem cenas para beber? Cenas para beber, cenas para beber, cenas para beber. Alguém tem garrafas de água para mim? Oh, 38, como é que quer? Não quero andar porrada, entendes? Está feito então, é isso. Vou dar com isto na mão, como é que quer? Oh, Miguel! Ah. Olha aí! Ameaçaste-me, puto! Oh! Olha aí, mete quieto! Oh, mano, mete quieto! Chupa! Vamos embora. Vale, eu vou indo.
exato, mano. Oh mano, aqui é minha. Já estava a chegar aos 50 e tais. Olha, dá aí Olhei. Dinheiro. Oh, ok, dá aí dinheiro, David. É mais importante que vocês todos. Deixe. Vai, quero o meu dinheiro, David. Dá aí o dinheiro. Eu e o 24. Yeah. Mano, eu não consigo spawnar, puto. Pede ao rato. Tem que ser com o rato. Ele não está. Posso fazer uma pergunta? É mesmo cabeça de rato, fogo. Onde é que está a cabeça de coco? Está dentro do carro? Deve cabeça estar. De coco. Bora, malta. Ok. Bora lá ver. Punch ups. Quem tá aí que diga eu? Atropelou o Fox, mano. Quem foi, filho da... Olha lá, 24, vou contar até 4 para largar o gajo. Fecha a porta que entra a catrar. Ai, olha aí o meu pá. Olha aí o meu Lambo. O do Lambo. Eu quero um Lambo. Por que é que o vídeo do Discord não dá? Tomando roxo, dale moreno. Olá,
É bem dia. Foda-se, mano. Aí é puto, olha que. Diogo, comenta aí se não aí. Hello. Então? Olha que estás a falar na stream. É? Então? Estás aí na live? É meu puto. Bora onde se inscrevam aí o canal. Só não posso falar muito mais alto porque os cautas estão a dormir. Já, yeah, também não convém. É por cima isto aqui. Eu vou te explicar. O meu quarto está sem nada. Olha, podem dar revive que eu vou ter que usar. Calma, não é para quê? Olha, quando é que vais jogar DC? Já vou. Vou só tratar disto no GTA. Estão todos mortos. Vai ver a live. Mano, o jogo está muito fixe. Eu estive a ver a cena do Tiago Alves que estava muito top. Ah, o Adam só que depois não está direito. Eu vou-te explicar, mano. Cheio de merda, cheio de armas de chicken. E os outros inocentes, estás a ver? Tem que... É assim, o monstro tem que beber sangue para ganhar força para a noite atacar os outros, estás a ver? Só que ao beber sangue, os outros não podem beber, mano. Imagina, tu tens um gajo que está sempre a chatear os outros, a que és tu, estás a ver? Imagina que o gajo está atrás de ti e tu estás a beber o sangue. Se tu viste que ele topou a beber, mano, tu acusas a dizer que foi ele que bebeu, entendes? É só para descarregar. Mano, tens de fazer jogo muito, tipo, jogo psicológico, mano. Tens-me muito esperto. Nós já vamos. Já, já entendi. E olha, fica sem tudo. Calma, tem calma. Tudo o que tu tiveste depois do... Quê? Não percebi isso. Diz-me aí, alguém tinha uma ideia para puxar. Olha, eu agora vou vazar, depois das-me. Eu tenho tudo gravado em live, o que tinha, portanto... Tá. 54, não foste tu, foi não? Deixa. Eu sou o 54. És tu, foi ele, sim senhor. Não, juro por tudo. Então, mas porquê é que estão-me a acusar, tipo, sendo... Juro por tudo, eu mal cheguei ao servidor, tipo... Podes-me dar a revival? É qual? Peguei, people. Sabes que eu tenho skins e tudo?
mano, eu estou a tratar de ir nos... Miguel! É tu que és, ó fogo? Disse-te. Por favor. Essa é mesmo para a live, caralho. Mais ou não, amiga? Não sei. Aqui. Acho que vou buscar qualquer coisa para comer. Espera aí. Thank you.
Este também não me tem. Pipa, vou tentar gravar de sítio, ok? Vamos ver se não largo, malta. Calma. Pode gravar uma mensagem. Oh, caraças, mano. Sério. Mano, a sério, só me falta isto agora. Oh, mano, people, eu vou uma, ok? Só para ver se liga. People, alguém da live quer vir de sit? Há quem diga de sit, há quem diga de sit.
Infectado, fixe. Adoro ser infectado, malta. Alguém pode dar shotgun, por favor? Fui eu que achei. Olha, eu pego a shotgun. Obrigado, sério. Deixa. Sério, muito obrigado. Que difusível. Acho que as pressões são uns bons do caralho. Vem cá alguém que eu vou botar o scanner. O scanner tá comigo, não tá com você. Ok. Eu tô... pegando bala. Vem todo mundo aqui no meio. Já estou aqui com o... Tá faltando a Lisa. Nina, tô chegando. Faltando a Lisa. Cadê a Lisa? Aqui. Quem é, amor? Ali já é infectada, ali já é infectada. Calma, calma. Com calma. Era mesmo ela? Não. Bora, todos juntos. Bora, opa. Deixa eu pegar a bala. Oh, tá aqui, Val. Mano. Ah, não, mano. Onde estão? Já foi. Alex, foi o Alex. What? É ele. Tá-me acusado de nada. Oh, meu Deus.
Não sou eu! Não sou eu, gente! What the fuck? Ah, mano, mataram. Mas é, era um bom jogo. Também o gajo foi logo quicado ao início. Ok, vou adicionar o Yandakal. Ah, não pode. É assim, vou dar aqui do Discord e vou aqui. Sabe por que eu não consigo? Ok. Malta, quem tiver aí que diga eu, ok? Boas. Não, ui. Estava a gostar, mano. Estava a gostar, pá. Aceitas o pedido. É, deixa-me ver o som mais baixo. Foda-se. Viste a live? Agora o jogo que eu tive. Vai jogar o quê? Anda de sítio. Tava, eu fui agora a um jogo. O quê? De sítio. Em que é jogar? Sim, agora é para ir jogar de sítio. Mas eu não tenho ranqueada. Não interessa. Vamos casual. Vambora. Mas eu falo pelo jogo. Porquê? Mãe, porque eu não posso falar muito alto. Então, olha, nem muito melhor, porque olha, se quiseres me perguntar alguma coisa, não vais perguntar por ali, mano, porque é muitas pessoas a ouvir-te. Nós falamos pouco, a sério. Opa, entre no jogo. Está-se bem, mas eu vou ter que falar assim baixo. Na boa. Ok, bora. Como é que se... Eu vou-te convidar. Não, já te convidei. Ah, ok. Ui, convidaste? Boa. Ah, estou aqui. Ih, o teu gajo estava de top. Eu já gastei dinheiro no tecido. Esta skin, esta faca. Já gastaste dinheiro nesta merda. Olha para a faca. Eu agora vou ser inocente. Oh, não vai liberar a stream, mano. Eu até agora nunca fui o infectado. Só os feitos. Eu adoro ser infectado. Já parece ser top. Estar a enganar o people. No entanto, é um bocado chato. Ya, yeah, mano, tens que andar ali. Possíveis. Mas yeah, olha, não podes ir à live. O que é que eu sou, mano? Mas é ya mesmo. Não podes. Que é para ficar fixe. Ya. Ya. Yeah. Yeah. Agora, caralho, moço, é assim mesmo, empenhado para as lives, moço. Cada gosto. Oh, LOL. Uma pessoa a ver-me. Estás empenhado, só. Olha, eu sou a Nina. Sou a Nina. Que és? Olha, ficaste com o mesmo gajo. Eu mudei de gajo. Yeah. Que custa a merda. E olha para aquela gaja, Optimizer, está bem tal. Olha só quem. This place.
Ui. Oh, mano, inocente. Ia puto. És infectado. Eu não acredito. Se tu não falaste. É... Finalmente. És tu, finalmente. Puto. Já. Yeah. Não, eu não vou ser chato. És tu e quem? Diz-me só quem é. Sou a Nina. Sim, mas és tu e mais quem? Tu consegues ver o outro monstro? Sou este. Peraí, onde é que estás? Não, mano. Olha para o teu lado esquerdo, estás a ver? Tem lá o nome das pessoas. Sim. Qual é a pessoa que tem o fundo vermelho? E aí, o bebê está à frente, mano. Anda a boca, foi. Que é? O monstro contigo, és tu e mais quem? Não sei, mano, não vi. Tens que ver, mano, do lado esquerdo dos nomes tem lá o fundo. Ali. É a Nina. A Nina é o 100%. A Lisa ou o Alex é o outro. É a Nina mesmo? A Lisa? O que eu estou fazendo? Por que sou eu? É a Lisa? O que é que está falando que sou eu? Diz lá. É minor. A Lisa também. Eu estou achando muito suspeito é você, viu? Só que é a Nina. A Nina é um. Quem é que é? Olha ele. Vamos solo. Diz. Não vais dizer? A outra é a Lisa. Ah, é a Lisa. Sim, eu, pô. Eu estou desconfiada da Lisa também, porque ela anda muito estranha. Ela... Eu estou desconfiada de ti. É como de mim? Mantenha a Nina ao chão, mantenha a Nina ao chão, confia. Eu vi a pena. Eu não sou, mano. Eles vão te matar essa poção. Ninguém deu rivais nela. E mano, eu não está tipo ninguém me disse que ele sabe o que estava atrás de mim. A seguir do teste alguém. Para alguém fazer nela. Posso fazer eu? E eu voltei a sobreviver, como é que é possível? Eu vou fingir que não sei. Cuidado com a Lisa, deve ser. Yeah, é a Lisa, com a certeza. Inclusive, bem que emitiu outro. Deixa eu ser cínico. Este jogo é um bocado assustador, mano. A Nina é. Lisa, estás a querer ficar por trás porquê? Ela quer se transformar, não é? Eu vou ficar contigo, não me preocupes. Não vais bem ninguém sabe. Está aqui o teste, está aqui. A sério, matem-na só para o sangue. Anda cá. A Lisa já está ali parada. Venha lá, pisei o teste. Roubou o antídoto. Roubaste o antídoto porquê, mano? Porquê que roubaste o antídoto? Diz lá. Roubou o antídoto, malta. Não digo mais nada. Lisa é infectada, está aqui a AFK. Vou matar. Ok. Ela já deve ter gostado do jogo assim, está aqui. Pessoal, o coisa roubou o... Otário, calma. Pode me matar, caralho. Vocês vão vacilar. Não sou eu. Então porquê que roubaste? Então porquê que roubaste? Diz lá. Porquê que roubaste? Cala-te, Alex. Foda-se. Já sabes o que é Liz e Nina. Para de atropelar esta merda. Não, só quero saber porque é que o gajo me roubou. Tu queres saber o que é que tu queres saber, mano. Ele toma-me trigas, mano. Liz e Nina. Liz e Nina, moço. Olha neste foda. Com certeza, sou eu, viu? Vai, eu fiz o teste. Eu fiz o teste agora. Estavas a fingir que estavas a FK? Se aproveitou porque meu jogo fechou. É, o teu jogo fechou. É, com certeza, né? Eu ficar parado no meio da escuridão. Ah, então estás a admitir que és. Não está a pistola. Não está a pistola. Aí a Lisa a vir aqui, não és tu, pô, não? Eu sei que és tu, cala-te. Otário, juca. E a mãe? Falta a Nina. Não sei que sou eu. A Nina. A Nina está escondida, sabe? Está escondida? A Nina está escondida. Ui. O que é que é aqui? Vou morrer. Vou usar. Thank you.
aqui. Já fui. Peguei fusível. Vou é bem. Vou ver o teu. Quem mata? Bora, mata. Diz-me se está com cuidado, se está leve, se está fluido. A outra é ali, vamos. Tu, que é, tu agora qual é o teu objetivo? É matar ali? Ei, matou-me. A sério que me matou. Ei, palhaço. Há sempre as triggers que me matam mesmo eu sendo eu... coisa. E que ranqueada que é fixe? Vou comprar uma skin neste... Ai Jesus, não vai ser bom, mano. Ranqueada é melhor semana. Do casual. É, porque não aparece tanto disputos. É aquilo que tem a que vai, não é? Yeah. Já, peraí, é bem top. Não, o jogo é igual a este, só ganhas é rank. É mais fixe jogar com amigos. Oh, claro. Está na minha coração. Claro é, deixa-me tirar. Claro que é muito mais fixe jogar. Eu também pensava que vinha amigos connosco. Mas afinal não bem. Deixa-me ir só aqui ao perfil rápido. E um gajo de 3000 e tal subs que quer fazer parceria comigo. Olha, vou criar um canal. Eu já criei um canal novo. Se quiseres, depois podemos fazer qualquer merda. Uhum. E aí, moço. Esquece. Mas ser infectado é melhor. Eu queria era ser infectado contigo também. E era. Bora outro. Isso é que era bom. Claro. Era, né? Bora então, bora outro. Isto temos que começar a apreciar, moço. Amanhã, se calhar, não vou pôr o dia fora. Vou ir para a minha avó. Não, amanhã eu venho para aqui, mano, porque há pessoas que vão-me doar, segundo dizem eles. Mas, já. Yeah. Olha, pronto, já está lá. Bora. Eu agora, os jogos que eu ando mais a jogar é... Olha, sabes um jogo mesmo top? Diz. Olha, tá, sabes o que eu já pensei? Trazer para o canal de terror, mano. É isso que eu vou reação. Fazer. As eu reações, vou... como tu fazias antes, mano. Tinhas cada reação, puto. Já tenho uma pessoa, estás a ver? Um modo da minha live. Yeah, eu vai-me tipo, fazer eu... funny moments. Tirando das lives. As lives que eu fiz, estás a ver? As três. Sim, não te preocupes. Olha, eu estive hoje a gravar um vídeo. De? Terror, mano. Tipo, o meu canal vai ser só jogos de terror, porque assim dá mais pique de... Incluindo o Dacid. Hã? O Dacid vai estar lá no meio. Yeah, também vou fazer a Dacid. Também está fixe. Mas, mano, mas... Também é tipo de terror, a bem dizer. Yeah. Pera, mas eu ando... Eu... Mas a cena é fixe, mano. Porque agora precisa ver que alguém precisa de thumbnails, altamente. Uhum. Cada reação. Já tenho uma pessoa, estás a ver? Um modelo da minha live. Vai-me fazer funny moments. Tirar-me das lives. Vou ser infectado. Não, eu é pô. Puto! Oh, mano, inocente. Estou infectado. Infectado outra vez. Ui. Não foste. Estou infectado outra vez. Tá bem, se fores, não me digas. Olha, a Nina. A Nina é infectada também. Oh meu Deus, eu não acredito, mano. Não me digas. Quando for assim, não me digas, não? Não, não é tipo eu. Olá. Tudo bem? Tudo bem, o caralho, mano. Aqui é BR, porra. BR, porra. Passa aí, manito. Mano, que estou. Puta sério, mano. Como cada gajo. Peraí, então. Isto era uma janela. Bissang. Não sei. Bissang. É a Rachel, Pronto, já fizeste merda. Não sou. Já fizeste merda. Não sou. Tens de falar no alto. Acho que é não. Me deixa outro, por favor. Tua mãe.
Foda, eu me sinto no embrelho. Eu já votei. Obrigado, Sean. É difícil, moço, aparecer. Sabes como é que transformas, não sabes, à noite? Depois não tinha. Gás, mas eles descobrem logo tudo. Foda-se. Deixa esperto, não é? Tu vais ver, quando eu for monstro, monstro. Ouvi beber aqui. Ouvi beber, malta. Ok. É Nina também. Estou andando com Ains. Oi, vai matar ninguém, não parte. Cuidado com a Nina, pessoal. Cuidado com a Nina. Com quem? Nina! Vai matar e manda cuidado pra mim. Tenho o último fusível. Oh, mano. Eu não sei como é que. Qual é o caminho para o último fusível? Ok, vou meter o fusível em 3, 2. Matem a Rachel, que já sabem quem é ela. É, mata a Rachel. Ela bebeu? É, ela bebeu na minha. Ih, já estamos aqui. Todos comidos, sério. Não, tu beber nunca. Estamos aqui todos, menos ela. O que tem, moço? Espera, mas também falta a Nina. Ah, está aqui a Nina. Não, a Nina estava aqui quando... Eu juro. Agora, mano, estou por aqui. Estou por aqui. Mano, estou perdido. Cadê a Rachel? Tem que matar a Rachel. Não sei. Eles não sabem de ti. Ela está se escondendo. Pois. Não é do que, moços? Oi. Deixa eu falar no alto. Ah, já falaste. Chapada a cada um. Eu dou. Faz na Rachel. Não, na Rachel não. Ou na Nina. Na Rachel ou na Nina. Ok? Rachel ou Nina. Cadê a Nina? Já encontraram a Rachel? Já, vamos testar. A Rachel já sabemos que é, portanto a Nina. Quer dizer, eu estou a confiar em vocês, não é? Vocês dizem que foi a Rachel, eu estou a confiar. Para porque você me acusando. Bora. Fala aí, parça, vou te acusar também. Não, porque que eu estou a acusar? Porque eu vi beber. Um bocado. Fala aí, português maldito, porque que você me acusando? Eu vi-te a beber, ó, sou porca. Eu estou a andar com o Shang, Eu não estou a falar. No jogo. Shang, não corras. Oh! Ouvi bebendo! Está a beber, está a beber! Ouviste beber também! Ouviste? Anos! Eu não ouvi nada. Eu ouvi, fui tá eu. Está aqui um fugido. E a mano juro. É infectada! Vou meter o último fusível em 3, 2, 1. Oh, fogo, está do outro lado. Nina, então. Vou meter fusível em 3, 2, 1. É Rachel e Nina, então. Tá. Eles fracassos, eles jogam bem. Derrubei a Rachel, transformou-se à minha frente. É, a Rachel é mesmo, tenho a certeza. Fugiu, mano. Não pode ser, mano. Ok, Rachel e Nina. Eu estou todo comido, será, moço? Rachel o que é, moço? Está aqui a Nina. Oh, foda-se, já estou perdido. Volta! Ih, merda, meti. Agora falta a Rachel. Só faltas tu. Beleza. A cena que tu vês-nos andar, se nós formos a correr. Eu sou, já estou perdido, foda-se. Ok, já sabes a quem é que tens de fazer. Mal vejo. Yeah. E vamos ganhar a malta, vem jogar. Se quiseres, olha, se quiseres mata a Lisa que eu revivo. Tipo para ganhar XP. Se quiserem depois quando tivermos. Ei.
Ela vai ter que vir. Morreste? Não morreu, não. A sério? Eu sabia onde isso agora. Não morreste nada. Não morreu nada. Cliquei no QQA e dá para ver. Não, utiliza na Lisa, que eu tenho o antídoto. Olha, ele matou-me. Ah, ok. Obrigadão. Miguel Pinheiro, Just, I'm the CS, mano. Hoje não. Não quero jogar mais, sim. Oh, Just, amanhã eu vou contigo CS, te prometo, mano. Agora vou. Agora vou de sítio com o Yendo, ok? Sempre no vício. Ah, mano, um gajo faz lives, tipo. Gosto de fazer lives. Estás a curtir? Quer dizer outro? Uhum. Jota. Sim, ver? Mano. Deve agora outro? Já, já. Olha, mano, se tu não fores infectado, também não queres ser, mas se fores, também queres ser. É que tipo, uma peça sozinho com outros gajos é foda, mano. Primeiro que nos habituamos, é um bocado. Sozinho, ó, Pinheiro, porta-te bem. Yeah. Não, mas isto é muito fixe, bro. Esquece. Só que nestes já viste os chaves que eu ganhei, assim. Mano? Mano, estás a ganhar boas, mas esquece tu. A primeira live. O problema é esta live, mano. Está boa esquecida. Eu não sei se é de ser sexta-feira. Tipo, o pessoal está cansado com alguma coisa. Que é esta live que estás a fazer? Estava esquecida. Ya, yeah, mano. Estão duas pessoas a ver, mano. Oh, mano. Tens a saber que algumas pessoas também já estão a dormir. Caralho. Ontem era quase 3 da manhã. Tinham 10 pessoas a ver, mano. Mano, nem todos os são iguais, bro. 13 likes, olha. 144 subs, mano. Eu acho que mais uma semana consigo chegar aos 200. Oh, mano, olha para mim, tipo 3 anos nos 200 e tal. Quer dizer, nos 200 não, mas eu tive 3 anos para chegar a 281. Há momentos. Não, mas da maneira que tu estás a subir, boy, esquece. Parabéns, bro. Parabéns. Depois vai ao teu canal e manda-me o link para pôr aqui no meu canal. Põe na descrição. Eu agora botei. Uhum. Depois botei quem? É. Mas eu estou a pensar em depois passar para a Twitch. Tu? Uhum. A sério? Porquê, mano? Mano, é diferente lá. Tipo. Na Twitch eu acho que é um bocado mais foda de encontrar as pessoas. Oh, yeah, mas se levar as pessoas infectado, não sabes, mano. Tu infectado, outra vez. Inocente, outra vez, mano. Vocês estão a ver isto, pessoal? Yeah. Oh, és inocente? Sério? What the fuck, son? És infectado outra vez? Okay. Se fores, não digas. Não és para não? Vou contar com o meu nome. Dá aqui a shot. Oi, oi, oi. Olha, eu e o meu amigo já vemos. Então vocês dão-me uma facada? E não fui eu, bro. Tu deste-me duas facadas a mim. Desculpa, então. Tu tá a ver? Olha, o outro infectado sou eu e o Shang. Shang. Anina 1, Anina. Oh, mano, já fizeste merda. Anina. Fuck. Não estou a dizer que Anina é, desculpa. Cuidado com Anina. Ok. Nina. Como é que vocês estão? Nina, és tu. Estamos juntos. Ok, eu estou com a Nina, portanto, sou um guarda. Ei, cuidado. Não fiz nada. Ok. Olha, tem que deixar. Não sou, brothers. Não sou, humanos. Foda-se, sempre eu que me fode. Nina está atrás de mim.
Não me ajudo nada. Eu tenho dois, mano. A seringa do ribeiro. Found the camera. Alguém consegue dar IT? Espera, onde estás? Ah, não, esquece, desculpa. Awesome. A fine choice. Olha, a Nina está escondida. Ah, não, a Nina está aqui. Vou fazer na Nina. Eu vi ela passar por aqui. Vai, meu filho. Infetado. Ah, eu nem vou matar. What the fuck, velho? Tem um cat. Não voltem. Eu já estou infectado. É infectado ou não? Sim, mas não voltem. Como estás, é? Esses mentirosos de pizza. Ai, mentira. Apanhei fusível. Monstro na minha beira. Prontos, já foi. Já meteram. Ui, deram-me revive. Mano, eu vi. Era o. Ai, é o Shang. É o Shang, já. Yeah. Eu vi a skin. É o Shang. Caramba. Vou matá-lo, mano. Então, já. É o Shang. O Shang eu tenho a certeza. A Nina não, mas o Shang sim. Quer dizer, mas a Nina, o outro também fez o teste. Mas não sei. Olha, tu mano, queres vir cá a esta merda ou o quê, ó filha da puta Rachel do caralho? Azar ou o quê? Trust me, they were infected. Prontos, malta, já sabemos quem temos de matar. Mano, é assim o jogo. Também tu tens. Mano, agora as provas que eles tinham para ser. Mano, tu és o rei do caralho, tu. Oh mano, quando é que eram as provas que eles tinham para ser eu? Foda-se, já estou farto de ser o infectado, sei. Zelda, eu adoro ser infectado. Oh mano, é que a cena é que eu ao início nem tinha ouvido. Let's get out of here! Até logo, ganhei. Foda-se. Pois, pessoal, seja bem-vindo ao canal, mano. A sério? Oh. Olha, mano, se quiseres, subscreve e seja bem-vindo, a sério. É bem fixe, a sério. Eu trago jogos tipo vida real. Se puxares lá para trás, vais te curtir, mano. A mandar bananas aos moinhos e creio. Mano, agora tem que ser infectado, senão dou alt F4. Agora vamos outro. Espera aí, deixa-me só mandar aqui uma cena. Deixa ver. Já meti, pronto. Espera aí, não metes que eu estou. Olha, já meti, mano, já não consigo tirar. Sério? Já, yeah, não consigo tirar. Yeah. Eu estava naquela cena do loot boost. Aquela cena de apanhar as roupas. Aquela cena de dar uma moedinha ao gajo. Sou o Araújo, eu sei, mano. Se és Gonçalo Araújo, eu percebi que eras o Araújo. Eu não sei se sabes, mano, o que é de si, Tiago Araújo. Mas já dizem isso, sabes? Quer dizer, se vires do Tiagovski, como tu antes, eu sei que tu vires do Tiagovski. Se tu vires do Tiagovski, mano, portanto vais saber o que é o de si. Bem, eu não curto muito. Está aqui na live, olhando.
O Gonçalo Araújo. Este mapa é uma merda, não é? Foi da floresta. Jota. Mapa da floresta. Também não curto muito. Merda. Eu detesto os mapas mesmo muito escuros, mano. É que às vezes não dá para ver nada. Yeah. Sou o Hans. Sou o Alex. Tu és o... Só sempre a ser o Alex. Realmente, foda-se, tens sempre esse queijo, moço. Eu tenho skins mais bonitas nas outras. A minha skin da Rachel. Ah, mano, sou inocente. Não, sou inocente, sou inocente, sou inocente. Sou inocente. Tu és infectado. Não, sou inocente. Ah, sou inocente, sou inocente. Mas não vai ao Liber à live. Inocente, estás aonde? Ao menos já não era sem tempo. Estás aonde, sai? Já apanhar balas. Podem me dar a shotgun? Cala a boca. Obrigado. Deixe sem querer. Eu sim, obrigado. Ele deixe sem querer. Atenção, meu vida aí, rapaziada. Vamos esconder num arbusto à espera que alguém beba. E quem é que será que é o infectado? Aonde? Este mapa é tão bom. Aonde? Tu és o velhote. E aqui agora? Também não estou desconfiando de ninguém. Vou ser sincero. Você estava tomando leitinho, Alex? Que isso? Alex? O Alex não fez nada. O que é que o Alex fez? Depois passem pela minha stream, mano. João Lopes no YouTube. Já viram sangue aqui? Tinha ali sangue bebido já. É. Um monstro. Então, ouvi um monstro, ouvi o... Estou aqui. Para de correr! Desce? Eu acho que é o Rachel. Monstro, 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 monstro! Quem é que falta aqui? Alguém que me salve. E eu estava a disparar, moço. Os gajos não morrem. Os monstros? É um cacinho. Eu falei, posso só... Não, ninguém. Não. Ele morreu. Oi, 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 oi. Por pouco me salvei, mano. Oh meu Deus, mano, é a Rachel e o. E a Lisa. Rachel e. Eu fui o que tal que foi que levantei. Mas eu nem morri, como é que me levantaste? Eu acho que estou sozinho no jogo. Não achas? O que é que foi? Tu morreste. Eu morri. Estou sozinho no jogo. Foi o... O monstro que me matou. O monstro que me matou. Então... Ah, Shang, vai para o caralho, pá. És tu um monstro. O monstro matou. Joga isso aqui, ô Fox, Jota. Diz? Vê o meu jogo, Ian. Mas está um medo quando vês o... Quando vês o monstro vir, mano. Olha, eu vi alguém em expulsão.
Quem que chupou aqui o sangue? Mas tu, seu sacana. Bebe? Oh, beber na cara podre! Olha, não queres ver mais, oh Lisa? Não, não queres ver mais, é a Lisa! É a Lisa, people! Oh meu Deus, ela bebeu mesmo a cara podre, mano. Yeah. Estou a ouvir aí monstros. Está perdido para mim. Estou sozinho. E o balas não me faltam. Ui, ui, ui. Pronto, já fui com o caralho. Foda-se. Clica no botão para sair mais cedo. Ai, só faltava eu. Estava eu contra dois, mano. Ai, meu Deus, Jesus Christ. E se ela voltar ali a chupar aquela merda na cara podre? Yeah, mesmo. Ela ali. Aí, mano, ela viu. Espera aí, o seu. Estou a arreguei. Ora bem. Estás a ver a live? Eu estou sempre a dar coração em ti. Oh. Sim. Estou, mano. Estou à espera, puto. Tens minhas ideias? Mano, hoje já não vou, a sério. Então, filho. Mas queres ir o quê? Só se for uma de braço direito. Estás a ouvir? Braço direito não, mano. Quer subir tu? Vem com. Ai, oh, mano, um competitivo, que a puta. Oh, Ian, tu podes ir um combo. É isso que eu estava a dizer, hoje. Se agora podemos ir um do braço direito, se quiseres. Estás a ver? Não, eu hoje não vou braço direito, hoje vou combo. Não dá para jogarmos amanhã? Acabei de ganhar 4 combos, seguidos, mano, o que não sobe-se. Estás a ouvir? Não pode ser antes amanhã? O quê? O combo? Já, tipo, já podes continuar a jogar. Amanhã vamos combo. Porque eu agora vou combo com os gajos. Ok, então olha, vai dar um combo. Tu amanhã sempre vais fazer aquilo que disseste que fazias? Está-se bem, mano. Tu é que sabes? Princípio sim. Ok. Mas olha. É melhor. Tu. Eu dou-te o meu e-mail, estás a ver? E mandas-me por PayPal, porque senão o Streamlabs, comes o dinheiro tipo, pai, 1,90€ vai para o Streamlabs. Mas eu meto tipo uma cena azul autónoma, Top Donator, estás a ver? Pronto, olha, obrigadão, até amanhã. Amanhã prometo, amanhã é CS contigo, cara. Vá, sozinho. Coitado, mano. Ou seja, já ando tipo a dizer ele para ir mexer essa boa do tempo. Yeah. E amanhã até agora, todos os jogos que eu fiz foi tudo derrota. Ah, foda-se. Hoje encontrou por partida. Vá, pessoal, só vou mais duas partidas. Esta e outra. Yeah. Só vou mais esta partida e outra. E depois vou-me deitar, que é para amanhã estar bem disposto e assim. Porque, tipo, eu sou aquela pessoa que se não dormir muito, tipo, primeiro fico cheio de sono. E segundo, esquece, mano. Fico mal namorado, não fico bem. Sim, eu sou, mano. Tipo, olha, anda cá, caralho. Que almoço, vai para a puta que é logo. E yeah, eu sou essa pessoa, mano. Se não dormir tudo, mano, começa a bater mal. E aquele gajo é de nível 32, já foda. Depois um gajo quando repara já tem o setup todo partido. Pimba, cadê este touro? É mesmo, mano. E um gajo tem amor a isto, homem. Poxa, o meu setup está cheio de comida já. O PC já está cheio de bolachas. Não, mano, o meu está limpinho, mano. Sabes como é que é isto? Tem que te... Isto agora, mano. Sabes que quando chegar aos 200 subs, sabes o que eu vou fazer? Uma live 24 horas. Mesmo. Podias fazer primeiro só 12 horas aos 200, depois aos 400 aumentavas mais uma hora, aos 1000 fazias 24 horas. O problema é que eu não sei se vou ter 1000. 200 subs, mano, é pouco ainda. Oh, yeah. Não sei, mano, ainda vou ver o que vou fazer aos 200 subs. Vai demorar bem a entrar isto. Merda-se. Quem tem a net de merda, foda-se. Tá que perdido.
E yeah, é mesmo, porquê que isto não dá a entrar, mano? Olha, que estás, já está toda a gente. Ah, ok, já está. Eu sou o Alex. The Rage. Olha, queres ver? Sou infectado. Olha, somos os dois! Somos os dois! Oh. Cala-te! Shhh! Cala-te! Faz o que eu te mando, ok? Ia, mano, não beba sangue, mano. Ainda não podes beber sangue. Ia, mano, vou atrair neste jogo. Vou jogar a sério, mano. E agora contigo é que é fixe, boy. Bora, mano. Olha, as armadilhas servem para quê? Olha, anda para a minha beira. Xu, não podemos andar muito juntos, senão eu desconfio. Eu não vou beber nada. Não vou, oh, eu vou andar atrás deste. Vou andar atrás deste, só mesmo para fingir. Pessoal, alguém me dá? Alguém me dá a shotgun e encontrei a people. Alguém me pode dar a shotgun? Obrigado, mano. És o rei. Ok, pessoal, fui eu que fiquei com a shotgun. Oh, peraí. O lado onde é que peraí. What the fuck, tá aqui, bid? Eu não sei se foi a Rachel ou a Nina, que eram as únicas lá perto. A Rachel ou a Nina? Não, mano, eu estava à tua beira, eu não me vi nada. Eu sei, mas tipo, parece que é o sítio de onde é que vieste. Estava bid. What the fuck? Olha, nem eu vi que estava bid. Foi aqui, ó. Estava ali, foi ali que está bid. Nem eu vi que estava bid, na sério. Mas não, não deve ter. Mas é, yeah, na boa, na próxima ronda, se virem o teste, fazem-me a mim. Teste, mano. Olha, tio, olha, Nina, caramba, quem estava perto. Suspeito, mano. Estou a dizer a eles para me fazer, mas eles não vão fazer. Agora vem que são. Ok, último fusível. Não corram, só um monstro vê. Viu alguém bebeu, ao pé de mim. Alguém bebeu ao pé de mim. Ai, ando. Já vi. Não, tá aqui ninguém. Espera aí, what the fuck, meu? Estou a ver alguém bebeu ao pé de mim. Eu tinha ouvido, Se calhar era o Alex mesmo, que se foi o Alex, yeah. É, eu ouvi também alguém a ver. Tá aqui o Alex, e mano, por... o Alex passou por mim. Ok, bora. Eles estão, mano, ei, puto, isto vai dar a merda, mas como é que é? Nina. Ai. Mano, elas têm calma. Mano, quando eu disser, vais clicar para te transformar. Mano, estou-me sempre a perder, Zé. Vamos andar todos juntos, que é melhor, people. Mano. Oh, alguém pode dar aqui o teste, se é favor, para fazer. Ok, eu meti o rastreador no Alex, a ver. Yeah, deixa-me lá fazer o teste nele, eu quero o teste para fazer nele. Ia, olha, e agora? Tem calma. Diz que é ele, diz que não és, que ele está a gozar porque é ele. Adiram lá aqui a bocar isto. I've got the inspection kit. Não, olha, até faz em mim, que assim me podes confiar. Caga, acredito em ti. Ok. Bora, vou agora. Ele é... Deve ser infectado, o Alex é infectado. Proteste! O Alex é infectado, podes não votar se quiseres, mas ele é. Mano, como eu não tenho provas, eu não vou votar. Como eu não tenho provas. Mas próxima ronda, vamos andar atrás dele, mano. Se ele beber, eu boto logo. Vamos andar juntos, são os dois. Espera aí, vem aqui comigo, que está aqui um fio. Não corras. Falta-me um bocadinho de sangue, mano. Peguei outro fusível. É por causa do bebê sangue que aparece. Falta-me sangue para me transformar, é isso. Mano, há aqui ainda dois monstros, but... Anda, vai. Vai lá, vai. Destreios. Oh, bebê sangue! Mãe, eu também ouvi. Foi aqui perto. Espera aí. O Alex é um deles que se foda, o Alex eu sei que é. Tá calado, tá? Tá calado o quê? Fiz tu teste e tudo, fogo. Ah, tá aqui ele! Ai não, eu estou-me a cagar. Por favor, votem que é ele. Nina, vota. Se Nina não votar ela, é outra. Ah, pronto, até Nina.
Pronto, bora aqui que tem. Anda Zé, bora. Se tu ganhares agora eu também ganho, não. Perto, não é mesmo? Isso. Até bem que fico de inventar. Quanto tempo é que ficas assim? Como é que eles descobrem que somos nós? Aí vai, olha uma cena. O que é que eu vou dizer? E como é que eles conseguem descobrir que sou eu, mano? Aí não posso ficar muito perto deles? Ok, vou tentar melhorar. Ai, já, pois estou. Estava da fixe. Estava da fixe. Só ganhei, não consegui. Esse foi o jogo mesmo top. Ganha nono, mano. Foda-se. Este é daqueles jogos mesmo da Bis. Foda-se. Mas viste também que eu dei o jejão ao gajo? Já. Já vi, pôs mano. O gajo a confiar em mim, mano. Mas viste como é que eu dei o jejão ao gajo? Eita puta, olha este. Este aqui já tem rank, o caralho. Eu vou 49, 48. Ai Jesus. Este, este vai ser fodido. Vai, vai. Mas demora, boa. Demora. A boa não, chegar a nível amanhã 10, jogas. Não. Acabou o CS com o GC e com o Yendo. Quer dizer, o Yendo vai estar em casa. Vai ou não? E onde? Ah, é para mim? Vai estar em casa. O quê? Não estou a perceber. Amanhã vai estar, amanhã vai estar em casa? Ah, pois mano, à noite, lá para as 10 e isso. Partidas. Lá sou eu, este gajo, mano. Vem cá. Olha para a skin do gajo, mano. Acabou de ser do pro. Yeah, mano, é aquela do macaco. Uhum. Ganda estilo, puto. Foda-se, estou sempre para o Alex. Olha, sou infectado. Não és nada, mano. Para já ninguém não sabes. Os infectados têm um... aquela merda. Não, sou inocente, esquece. É, eu também. Perceba. Olha, a Rachel deu a shotgun pro lado sem falar nada. Não, não deu, eu é que agamei. É diferente. Ué, o gajo calcou é e eu. Bebeu na frente, vamos matar o Hans, é o Hans, bebeu na frente. É o Hans? Bebeu na frente. Oh! Bebeu outro, bebeu outro. É o coiso! Bebeu na minha frente. Bebeu duas aqui. Ai, ele bebeu aqui o. Hans bebeu duas. Hans bebeu duas aqui. Tá aqui o outro! Atira aqui no Hans, velho. Olha, ele bebeu aqui. Vou tirar, e aqui, ó. Atira aí. Levanta e aí, ele é na sua frente aí, ó. Tava aqui o outro, mano. Acho que é a Lisa. Não, yeah, é a Lisa. Não deu tempo. A Lisa. Tá aqui. É Lisa Ones. Lisa Ones, mano. Bebeu mais um Hans. Lisa Ones.
Oh tio, anda o comigo. O Hans tá pra lá. É o Lisa e o Hans, olhem o que eu vos digo. Desativou o meu para que eu liguei. Hans e Lisa, decorem. Transforma, vai logo, vai. Tô morto já, mano. Já matei. Não fosse eu. Hoje não. O Tal tá no chão. Mano, eu ouvi aqui alguém. É, tô sem bala, velho. Alguém a pé. Não me mata, cara, pelo amor de Deus, não me mata. Não me mata, Felipe, na moral, véi. Mano, fui morto. Ah, agora perdi. Mano, tô sendo morto por um. Não me ajudar, please. Eu tô morto. Fui morto por um gajo. Por um monstro. Bah, people. Eu vou ter que chegar ao live, ok? Amanhã há mais, mano. Eu não sei amanhã, mas, pessoal, amanhã não há hora fixa para a live, ok? É tipo... Já. Morreste? Oh, Jota, morreste? Morri, mano. Eu perdi o jogo. Eia. Mas é, olha, preciso de sítio. Pá, people. Eu sei que não foi tão bom, mano. Esta live não foi tão boa como na outra, mas já, há dias bons e maus. Mas já, partilhem na mesma o canal. Quero chegar tipo aos 200 subs. Por exemplo, tipo mais uma semana. 200 subs. Era bué da bom. A sério. Já, amanhã vai haver live de CS e de FM, ok? Vai sozinho, people. Vou deixar aqui uma musiquinha, ok? E onde? Despeito aí, mano. Silvio. Tchau, fiquei meio. Yeah, mano. Vou pôr aqui uma musiquinha de John. Beijos. Beijinhos. Vá, olha, e nós como é que ficamos combinados? Amanhã, por volta das 10 e tal. Mas eu não sei se amanhã estou em casa, a cena é essa. Estás a ouvir? Estás-me a ouvir? Eu não. Olha uma cena, como é que amanhã ficamos combinados? É que amanhã é que é? Amanhã qualquer coisa jogamos. Está-se bem, mano. Tipo às 10 horas da noite. Yeah, mano, já, mano, eu agora vou pôr a música. Mas vai ao Insta, tá-se falamos por Insta, ok? Está-se bem, meu puto. Vá, sozinho. Tchau, mano. Tchau, fica bem. Vá, people. Espero que tenham curtido a live, ok? É só mais uma de muitas. Vai vir muitas lives, ok? E assim, vamos deixar aqui uma musiquinha. E sozinho, espero que tenham curtido. You want.
let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.